Maybe you should pull the fucking trigger. Pull the trigger. Nobody gonna do for you. Fala rapaziada, aqui é o Frusivo Gamer trazendo esse vídeo aqui, né, pra vocês bem rápido mesmo, né, pra tá falando desse novo ônibus, né, que é um micro-ônibus, se eu não me engano é Volkswagen. Mas dá pra saber mesmo que é Volkswagen, tá ligado? Porque tem a foto aqui embaixo do interior dele e do painel, beleza? Então galera, esse ônibus vai ser Volkswagen, né, AMD, se eu não me engano, né, não sei muito de ônibus, beleza? Então esse vídeo foi bem rápido. Dessa vez eu vou estar editando o vídeo, né, pra não deixar vocês com conteúdo ruimzinho no canal. Então galera, esse foi o vídeo. Gostaria de mandar um salve aqui pro Alan que pediu no último vídeo, né. Se você quiser um salve, é só escrever aí nos últimos vídeos do canal, beleza? Eu vou estar mandando um salve. Outro salve aqui é pro Pedro Henrique, beleza? Lá do grupo do WhatsApp, né, que ele pediu.